Matheus Santana. Abre na esquerda pra Thiaguinho. Chegou, bateu pro gol! Gol do Vitória! É dele, Thiaguinho. Abre o placar no Barradão. O Leão começou pressionando, pressionando, apertou a zaga do Paraná. O primeiro gol saiu. Thiaguinho recebeu um belo lançamento do Matheus Santana. Etapa no Barradão. Recuperação do Vitória. Matheus Santana deu um toquezinho muito bom pro Thiaguinho. Quem sabe o quarto gol dele, né? Decidiu deixar pro Heron. Recuperação do Vitória no meio de campo ali com o Rafael. Deu na esquerda para Thiaguinho. Tá fazendo a fecha na esquerda, ele feitou o cruzamento. A bola voltou para ele, Thiaguinho bateu. Gol do Vitória. Thiaguinho, de novo. Ele tá fazendo a festa nesse setor esquerdo de ataque do Vitória. Faz o segundo do Leão, quando eu já tinha dito que o Vitória diminuiu o ritmo. E aí veio o Thiaguinho, que vai completar 24 anos no próximo dia 13. Thiaguinho fez o drible, bateu, Kaique faz a defesa. Vitória lá vai batida ali, vai tentar ali o camisa número 11, Thiaguinho invadiu. Pênalti, pênalti para o Vitória em cima do Thiaguinho. Feita para Heron, rolou para trás. Que lance perigoso! Vai se recuperando o volante do Londrina. Thiaguinho vai pelo meio, foi pro chão, é falta. Deixa pro Júlio, tentou cruzamento, a bola sobrou. Thiaguinho! Gol! Thiaguinho de novo, três gols dele. Olha, quinta-feira, 4 de julho, Thiaguinho. Boa roubada do Lucas Cândido. Foi esperto, foi atento. Não deixou a bola chegar no Juninho. Thiaguinho. Aí o Thiaguinho olhou para trás, viu se tinha algum companheiro de time. Cruzamento. Bate na barriga do Zé Ricardo. Pelo meio, Julimar. Thiaguinho. Vai para cima, Thiaguinho. Vai, levou vantagem em cima do Marcos Vinícius. Acelerou o Thiaguinho, tentou passar também pelo Platê. João Vitor faz o lançamento buscando Samuel. Samuel ganha de cabeça, toca no Thiaguinho. Lá vem a equipe do Vitória. Gabriel Gomes domina pelo lado esquerdo, faz o cruzamento na grande área. Quem sobe, Thiaguinho, é gol! Gol da equipe do Vitória. Thiaguinho, camisa de número 7. Uma jogada que começa despretensiosamente num cruzamento da direita para a esquerda. As duas primeiras jogadas de uma forma até brilhante, mas depois complica. Thiaguinho, cruzamento, passa pelo pé direito. Mais situações de gol. Esse é Thiaguinho.
Lá vem Thiaguinho, parte na vertical para cima do adversário. Thiaguinho, perna esquerda, cruzou muito forte. E mais uma chegada do Criciúma pelo lado esquerdo do cruzamento. Thiaguinho é quem tira de cabeça. Esse resultado vai derrubando uma posição ali do Criciúma. Saindo da 12ª para a 13ª posição na tabela. Daniel Alves com Thiaguinho. Vicente pela esquerda, o cruzamento. Gomes, tá aí o Thiaguinho no primeiro lance dele, chutou em cima do plateiro. Chiquinho teve domínio perfeito ali da bola no Baraca. Rui, a metida na direita pro Thiaguinho, já olhou pra área. Anselmo Ramon, a bola passou, ele pensou que está no ataque, recebe quem? Na esquerda, Thiaguinho, vem ele, fez a finta, puxou pra direita, jogou no meio, vem chegando, chute forte do Dedé. E pintou, foi um lançamento pro Thiaguinho. Açucarado, Thiaguinho. Puxou pra direita. Fez a finta. O William não comeu a dele. Tentou fazer o cruzamento ali.